Cara de cagu. Peru. É o peru. É o cu. Na cara. Ó. E você tava me empurrando. Vai tomar a mão e vai dar na cara. Ele vai beber isso, é? Ele vai beber caldinho. Quer picar. Atrapalha. Tapa na vaca! Tapa no boi! Tapa na vaca! É, menino. Vê, tá parindo? É, menino, tira a bolsa. O que você quer, menina? Primeira vez que esse menino. Agora eles vão pra lá. Que primeira vez? Primeira vez! Isso aqui tudo foi o que nasceu. E que tudo foi que nasceu? Não, esse aqui é bezerro porque é filho dela. Essa aqui é filho dela. Não é aqui que eu não parei? Talvez lá, né? Não sei. Tá tentando aí, acho que não consegue não. Nem sei, sei não. Vou pegar. Toma. Pega.